Agora sim, gente. Tá do jeito que eu gosto. Olha que beleza de gado. Trouxeram pra eles ali feno. E eles se reuniram ali, ó. E estão se alimentando, ó, que bacana. Cachorro pastor alemão bonito, hein? Olha só que cachorro lindo. Que reunião mais agradável, né, não? Se alimentando do feno. Isso é muito bom. Olha lá. Lugar agradável que nós estamos aqui, pessoal. A gente sempre que pode vem aqui passear. Então deu esse feriado aí no estado de São Paulo, estamos aqui em Minas, ó. Tá um dia muito agradável, apesar de frio, mas tá muito, muito agradável. Olha que coisa mais linda, ó. Madalena ali aproveitando a oportunidade, ó. Fazendo uma gravação de mim gravando aqui para vocês. Quando nós viemos aqui alguns anos atrás, aquela foi a primeira casa que foi construída. Essa casa que eu estou mostrando foi construída há uns 2 anos atrás. Agora o pai passou para outro filho, outra filha, outra casa foi construída nesses dias atrás. Ó. Essa daqui. E os pais são donos desse lugar aqui, que é um lugar que mexe com madeira. Uma madeireira. Tá bem longe daqui, viu, pessoal? Olha a distância disso, ó. Joga um pedaço aí. Reunião familiar. Olha lá que beleza. Aquele lá tá comendo com gosto aqui. E tá ali Madalena admirando, acho que deve estar pensando, ah, quando eu tiver a minha cabecinha de gado, meu Deus. Olha lá, Madalena. Gosta, né? Nunca vi uma pessoa pra gostar tanto de mato, de animal, que nem essa daqui, viu? Não para de comer não, seu Zezinho? Não para de comer, não? É uma grande ruindade, é? É uma grande ruindade, é? Hã? Esse é um grande amigo que Deus nos tem dado, viu, gente? Senhor José. Olha o cachorro brincando, olha o cachorro brincando com o gado. Pena que eu não peguei ele correndo atrás do gado lá. Gente do céu, aqui em Minas hoje geou um pouquinho. Dá uma olhada no mato. O Cícero nem teve coragem de levantar para filmar. Olha esse papelão. Apesar de já estar um pouquinho de sol. Mas olha a vegetação. Olha lá o gado correndo. Minha mão tá super dura. Fazia muitos anos que eu não via geada. Não sei se dá pra ver direito, gente, mas tá tudo branco aqui. É que o sol já derreteu parte do gelinho que caiu.
Vê se dá pra ver aqui no arame farpado. Até no arame farpado tem gelo. O orvalho que caiu, né? Tá tudo congelado. Não dá nem pra dar risada, gente. Até a boca tá congelada. Aqui eu tô contra o sol, não dá pra mostrar muito. É que o gado não sente frio que nem a gente, né? Senão... Vou mostrar aqui na madeira. Olha aqui na madeira. As plantinhas aqui, ó. Só Deus mesmo para fazê-las suportarem. Mas é até bonito de ver. Ali embaixo tem uns, eu acho que é um pântano. Não sei se é assim que fala. Mas está saindo fumaça. Olha o vidro da perua. Cheio de gelo. Em cima, no teto. Parece até que fez um trabalho aqui no vidro de... Esqueci como chama. Que embaça o vidro. Olha a vista aqui de cima. O sol vem lá com a força, ainda bem, viu? Porque tá muito frio. As vaquinhas lá, gente, todas elas, olha só, de pé paradinha, aquecendo ao sol. Gente, isso aqui é o teto do carro do meu irmão, onde eu tô hospedado. A Madalena tá passando o dedo ali, o que é gelo, literalmente gelo. Não sei quantos graus fez essa madrugada, mas é gelo. Tirou gelo no dedo, né? Deixa eu mostrar aqui. Olha aí, pessoal. Gelo. Gelo de verdade, ó. Uma das noites mais frias do ano. Bom dia, meus queridos amigos. Nessa manhã de terça-feira, o gelo cobre o carro do amado amigo que me recebe em sua casa. Olha só que interessante, gelo mais gelo mesmo. O sol tá simplesmente lindo, maravilhoso, o sol tá fora de série. Mas olha o gelo. É algo que eu não vejo, eu tava comentando, uns 40 anos, gente, que eu não via isso. E aqui está.
O pasto está coberto de gelo, não aquele gelo grosso como lá em Santa Catarina, mas dá para vocês verem. E conforme o sol vai subindo, nós vamos tendo aquela bênção lá, ó. Aquela névoa que vai se formando, que eu acho muito bonito mesmo. Olha só como que a natureza está hoje pela manhã. Mesmo assim, os pássaros cantando. A gente escuta bem ao longe vários deles, que eu acho muito, mas muito bonito mesmo. A natureza reage de uma forma maravilhosa. Ontem à noite, aquelas vaquinhas ali, aliás, não são vacas não, são bezerros. Estavam todos amontoados ali e agora saíram do lugar onde eles estavam deitados, estão ali de pé, recebendo a caloria do sol. E se eles pudessem falar, com certeza eles agradeceriam a Deus por esse sol que Deus nos enviou hoje. E olha lá atrás, ó, tem um pé de pinheiro, aquilo tudo lá é gelo. Interessante que, logicamente, onde o sol bate, já vai degelando, né? Eu tô gravando aqui, mas vocês não imaginam como meus dedos estão, gente. Meu rosto recebendo esse frio da manhã. Eu não tô acostumado com isso, né? Então é estranho bastante. A Giane que gosta disso, uma amiga nossa lá do Rio de Janeiro. Gosta de frio. É, Jane, eu já disse pra você uma vez, eu não gosto. Mas a gente recebe o que Deus manda com carinho, né? E esse aqui é o sol da manhã desse dia tão frio. Não tem uma nuvem sequer. Nada, nada, nada. Inverno mesmo. Então, pra vocês terem uma noção do que eu tô falando, é esse aqui, ó. A prova que o céu não tem uma nuvem. E o carro que eu disse para vocês agora está ali, ó. O que foi o outro? O outro foi lá para baixo. O carcará fêmea está nos vendo bem. Tava nos olhando pra cá. Carcará fêmea. O macho desceu ali. Tá muito longe. É um urubu mesmo. Esse é o carcará macho. Só que tomara que ele vai lá. O urubu, você pegou? Peguei. O urubu desceu na água, né? Acho que sim, né? O carcará desceu também. Não, desceu não, só abaixou. Tá com frio, né, mãe? Então. Tô entendendo. Um sanhaço. Tá bem em cima do muro ali. O sol da manhã tá convidativo pra eles ficarem quietinhos assim, né? Duas andorinhas com frio. Essa aqui é a viuvinha que ele chama aqui, quer dizer, voou, não era.
Esse passarinho aqui é sabiazinha. Não sei se é laranjeira ou não, mas é uma sabiá. Saiu uma, chegou outra. Tomou o lugar daquela lá. Ou talvez seja o macho. João de Barro e Joaninha. Eu também não conheço esse pássaro aí não, viu? Eu tô vendo o tamanho do bico que ele tem lá, ó. Não conheço não, gente. Tô gravando porque tá sendo bonito, mas não sei que animal, que pássaro que é esse aí não. Olha o tamanho do bico. No alto dessa pequena antena aqui, ó. Na cidade de São Pedro de Caldas que eu tô vendo isso. Muito bonito. Há um cidadão ali cortando lenha no machado. Faz tempo que eu não vejo isso, hein?